Sega CD. R$ 1.700. Ó, daqui umas três lives eu faço desconto nele. Tá, faz tempo que não aparece, eu quero deixar ele na loja um pouco. Play 4. Tem esses três jogos aqui, ó. Esse Play 4 tá R$ 2.300. Ele é de um... Não, é de 500 gigas. De 500 gigas. Tá carinho. Vamos fazer o seguinte, R$ 1.700. R$ 1.700. Vou até mudar a etiqueta dele aqui para R$ 2.100. Mas na live hoje, R$ 1.700. Tá carinho, o Mumu colocou caro. Play 4. Tem esses três jogos. Ó. Esse é de 1 tera. Tava R$ 2.300. Eu vou fazer R$ 1.800. Poderia informar qual é o jogo que está no telão? Muxa! Assiste a apresentação ali que ele passa, Mingus. Opa! Douglas, olha o estado do aparelho. A caixa tá judiada, tá? O aparelho tá lindo, hein? Confia. Chat, agora não tem erro, beleza? Switch Animal Crossing. Não tem o jogo. De 2.900 para ir embora 2.500. Ele não vem o jogo, tá escrito na caixa que não vem. 2.500. Aquele time ficou para ver se tinha colocado as notícias. Switch normal V2. Tá sem o Mario Kart. De 2.100 por 1.800. Switch OLED 0. 2.600. Ou desafio Pix. 2.300 no Pix agora. Vamos lá mostrar o Megão. Puta mesmo, pega uma cópia pra mim. Ó. O isopor tá meio cambaleando. Ó, tá bonitinho. Controle bonitinho. Original. Tem ali um certificado ali, ó. Chegou o rei da fetose. É isso, mano. Quem que pediu o Megão aí? Ele é 2.100 ou 1.700 no Pix. Traz o Wii pro Bolognese. Aprenda no Pix. Antônio, escreve aí. Meu Antônio Aglar. Meu PS4. Ô, Antônio, só me fala se você vai fazer Pix ou se você vai fazer parcelado. Vitor, vem. 1.600. Vitor Gabriel. 1.600. Olha o Alex aqui, ó. Na moita, quietinho. Mas chegou depois, né? Mas é abre postos para o Alex aí. Eu vou passar quatro consoles de novo. Prestem atenção. Quatro consoles de novo. Se vender os quatro, tem promoção para vocês. Daquelas de o 18º ganho. Daquelas de
Super Famicom, com o DK, R$450, controle original. Vou dar uma boiadinha, R$400. Tem um DK que eu vendo na prateleira mais de 100. Esse é mais difícil de vender, tá bom? Saturno, japa. Tá vendo 700 aqui, ó? Vou queimar por 500. Nossa! Cadê a Daiane que queria? Tem um Saturno branco aqui, ó. É mesmo, se fosse, fosse branco, eu levava. Ó, Marlos Nanoni. Marlos Nanoni. Mas ela nem apareceu. 500 reais. Apareceu o nome ainda. Ela deve ter ficado brava e saiu. Ó. Os juros é o seu cartão, Luiz. Não dá para mim ficar explicando aqui. A hora que eu mandar a cobrança, você calcula os juros lá, mano. É o seu cartão que impõe, não sou eu. Mega Drive 3. Tá, tem um FIFA bosta aqui, mas o controle é original. De 6 botões, inclusive. Os caras gastaram 6 botões, Marcelo. De 420 por 350. Cara, não gosto de baixar o preço do Wii U. Ele tá 1.500. Beleza? 1.300 o Wii U. 1.300. Guitar Hero 2. O Xbox aqui é aquela que não dá problema, hein? Mano. É de com cabo, né? Essa é com cabo. Um jogo que é dificílimo. Ah, não vou tirar o Durex pra mostrar essa porra, não. Zero, olha o dinheiro zero. Querendo a guitarra. Tá zero, ó. Cara, ô, Lud, essa daqui... Essa daqui... Você vai ter que brigar aí com o pessoal, sai na mão. Vamos fazer o seguinte? Vai sair na mão, hein?